Oi, eu sou Alexandra Gurgel, vocês estão no Alexandrismos, essa também é a Maratona Body Positive, meu amor. E hoje eu estou aqui com Dora Figueiredo, Maravicherry, pisciana também, pra gente falar sobre Olha privilégios. só. Que papo difícil, e a gente aqui no amorzinho, né? Porque é um papo bem difícil, É um papo difícil, mas é um papo necessário. hein? Necessário. Então é isso que importa. Bom Bom dia, dia, boa boa tarde, tarde, boa boa noite, noite, seja seja lá a lá a hora que hora você que estiver vendo isso, errei. meu É amor. muito difícil. Gente, essa aqui é Maratona Body Positive. Você não sabe o que é isso, meu amor? A gente tá fazendo um monte de vídeo nesse mês de maio, todos os dias. Então você clica aqui no card pra você começar a ver desde o começo, tá bom? Eu estou aqui com Dora Figueiredo, que tem um canal no Olá. YouTube bombadíssimo, meu amor. Que você fala sobre o que lá? No meu canal. Olá, gente. Eu tenho um canal onde eu falo sobre sexo, relacionamento, comportamento e amor próprio entrou aí há um tempo atrás também na história, né? Podemos falar sobre isso, inclusive. Inclusive, sim. A gente também gravou um vídeo no canal dela Exato. sobre gordofobia e corpo e body positive também, meu amor. Então você vai lá, tá? E Dora, por que que a gente tá falando sobre isso, né? Porque você fez uns stories na mesma época que alguma galera aí no YouTube já discutindo, já tem um tempo que a gente tá discutindo corpo e o papel, lugar de fala, porque assim, a gente fala tanto de lugar de fala de outros movimentos e sobre corpo ainda é muito difícil. E a Dora fez uns stories. Ela é uma pessoa magra, né? Que você veste 36, 38, né? É, 36. 36. Nossa, 38 eu não vi só faz. Oh, Você veste 36. 36. A Dora, que veste 36, ou seja, uma pessoa magra, já dentro do padrão, fez uns stories mostrando. Você basicamente parece ter uma barriga negativa, inclusive, né? Eu mostrava eu normal, que é uma pessoa normal. Aí o que é? Eu forçando ficar mais magra. E aí eu mostrei a terceira foto, que é a que todo mundo publicou, que é eu toda É, forçando encolhida, aqui pra forçando a aparecer a barriga. barriga E aqui. escrito, isso aqui é eu forçando uma posição pra roubar um lugar de fala que não é meu. O que eu achei muito legal é porque, assim, nessa maratona a gente tá discutindo muito isso de corpo, body positive, né, padrão, construção social. Uma das coisas que a gente já falou aqui é que, às vezes, quando uma pessoa, por exemplo, quando uma pessoa branca vai lá e defende, apresenta uma pessoa negra, fala com uma pessoa negra, parece que as pessoas se ligam um pouco mais nas causas. Quando uma pessoa hétero fala sobre uma pauta LGBT, parece que as pessoas falam, ah, quando um ator famoso fala que não vai trabalhar numa série porque as mulheres têm que ganhar a mesma coisa que ele, todo Aí fica, mundo vai lá, nossa, que ah, que incrível! incrível. Parece que quando uma pessoa magra fala direito, né, que você foi uma das únicas pessoas que fala direito sobre esse assunto, parece que as pessoas ficam mais, ah, muita gente faz isso realmente roubando pauta. Exato. Né? E aí, esse é o todo do problema. A gente não tá falando aqui, gente. Não adianta, as pessoas vão Porque entender assim, as errado. pessoas entendem que é É isso, que isso que eu tô quem é falando. magro não pode falar. Primeiro, as pessoas entendem que quem é magro não pode falar, e as pessoas magras, muita gente tem muito medo de falar e fica perguntando: será que eu sou gorda, eu sou magra, não sei o que que eu sou. Tem muita Será gente que que não sou sabe. gorda? Você provavelmente já se achou gorda várias vezes, mesmo sendo magra. Então, eu nunca me achei gorda. Eu tive dismorfia, né? Então eu via errado, eu via e eu achava que eu precisava emagrecer mais. Você sabia que você não era gorda. Não, eu sabia que eu não era gorda, plena noção que eu não era gorda, porque eu tenho muita tendência a emagrecer. Eu tenho muita tendência a sempre ser magra. Aí sabe o momento que a gente começa, é isso, crescer, puberdade. Quando eu comecei a tomar anticoncepcional, eu fiquei, cara, o que tá acontecendo comigo? Você engordou. Eu não podia falar nem que eu engordei, porque eu nunca pesei nem 60 quilos. Mas eu encorpei, né? E aí todo mundo falava, nossa, como você tá bonita, que agora você virou um mulherão. E eu olhava no espelho e eu falava, não, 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 não gosto de mim, paletó. Eu tive anorexia, bulimia. É, inclusive a gente até conversou e a gente tinha o mesmo ideal, né? De ser Nossa, esquelética, né? Eu queria ser a mesma coisa esquelética. que tinha na cabeça. Uma coisa que eu queria trazer aqui, para ver se vocês conseguem entender, né? Uma pessoa magra que já sofreu um monte de coisa por causa do transtorno de corpo que a gente falou, transtorno alimentar, nananana. Tipo assim, que tem uma história realmente de. A gente conversou aqui, a gente não vai falar tudo também, porque são coisas pessoais. Então, assim, eu sei de tudo que você passou, de tudo que você sofreu. A gente tem dores muito parecidas, inclusive. E só que eu sou gorda e você é magra. E, Exato. tipo, você falar das suas dores, do que você passou, do que. Se você quiser um dia falar na internet sobre tudo que você passou, ou se você quer lá. É, porque eu acho que a gente tem que falar no momento que a gente tá conseguindo botar aquilo pra fora, né? Que às vezes é muito Sim, difícil. é muito difícil. Você pode fazer tudo isso, ajudar uma Claro. galera sem Invisibilizar as pessoas. invisibilizar as pessoas. O problema é que as pessoas querem invadir
o espaço de fala dos outros. Então, assim, você tá querendo... Eu tô falando sobre gordofobia, sendo magra. Então, a partir do momento que eu estou falando sobre gordofobia... Eu falei a palavra gordofobia, vai. Eu tô aqui falando sobre a autoestima do corpo fora do padrão. Só que aí você não é fora do padrão assim, sabe? Todo mundo te olha e te fala que você é gostosa. E aí fica aquele negócio assim... Brasileiro gosta de umas curvas. E aí você vê uma menina magra... Que assim, nem gostosa ela é, velho. Uma menina magra, falando isso e mostrando as gordurinhas e falando exatamente o mesmo discurso de uma menina gorda. Aí é basicamente tipo o branco de alma negra. É. Ai não, mas que eu sou aqui, ó. Dentro de mim, eu sou gorda. Ah, não! Porque eu sei o que é ter transtorno, eu sei o que é passar por anorexia, bulimia, eu sei que é. Sim, eu também sei. Todas sabe? Frase. E até parece meio irônico, né? Uma pessoa gorda fala que teve anorexia. Porque parece que só quem tem anorexia é pessoa magra. Vocês estão viajando. Eu sei que o vídeo tá muito comprido, meu amor. Então você vai assistindo o vídeo até o final, mas não esquece de se inscrever nesse canal. E de deixar seu like. A gente passa por muita coisa, a gente sofre muita coisa, a gente tem os nossos recortes individuais. Só que quando a gente fala de privilégio, a gente tá falando de papel social. Exato, porque é isso. A gente se amar e tal é uma coisa muito assim, pessoal, né? Agora quando a gente tá falando de lugar de fala, invisibilizar outras pessoas... A gente tá falando de pauta de minoria. A gente tá falando de sociedade. Então não é tipo assim, ai, eu me amo, ai que legal, eu amo minha barriga. Se ama também, gente! Uhul! Aí você fica tipo assim... Você já passou por alguma coisa, amiga? Você vai no shopping e você não consegue baixar roupa? Você passa alguma dificuldade, assim, ok? Porque é complicado, falar assim, ai gente, mas é tão difícil, eu aqui ó, nossa, tem uma gordurinha aqui ó, gente, terrível, tem essa gordurinha de... Todas as mulheres sofrem com pressão estética, então provavelmente todo mundo tem um histórico de tipo, ai, de se machucar de alguma forma, de se odiar de alguma forma. Claro. O que a gente tá falando aqui na maratona é que a gente aprende a se odiar, né? Sim, porque senão a gente não ia comprar nada. É, senão a gente não ia comprar. A gente ia viver no mar. Exatamente. A gente ia viver aqui, ó. Se a gente não se odiar, meu amor, o mercado não gira. A indústria, né, o capitalismo... Ele é feito pra gente feito se odiar. É isso. Né? Ele faz com que a gente se odeie. Porque aí, os assim, produtos são pra isso, né? Não, e quando a gente tá ali, tá chegando no padrão, muda o padrão. Muda. Eu botei peito. Tem alguma insatisfação nova que você tem eu que ter. Eu botei peito, agora moda. Ela não tem peito. Aí você fica tipo... Minha mãe virava pra mim e falava, Dora, na minha época, ter peito era coisa horrorosa. Você tem que adorar seu peito pequeno. Eu falo assim, mas dando isso, o que as pessoas querem. Aí você botou peito e agora a moda é outro peito. Ah, mas eu não ligo. Aí daqui a pouco a moda é, tipo, ter quadril mais largo ainda. Aí daqui a pouco a moda é, tipo, ter a cintura menor ainda. Por que que vão inventando essas coisas? Pra gente ir comprando. E não é só coisa estética. Porque para pra você pensar. Quanto mais você não se tá satisfeito com a sua imagem, com a sua pessoa, isso gera um vazio em você que você pode preencher com o celular. Você pode preencher com tudo, meu amor. Porque você compra umas blusinhas, você compra um celular e você fica tipo... Sim. Olha só, não tô nem mais pensando como eu odeio, como pessoa, como corpo. Sim. Então, é realmente... A gente é ensinado a se odiar mesmo. Por a gente sofrer com tudo isso, é muito comum que todo mundo tenha uma história de transtorno, uma história de uma dieta restritiva, alguma coisa. Mas, tenta explicar a você, pra ver se as pessoas entendem. Por que uma pessoa magra é mais privilegiada do que uma pessoa gorda? É... a vida. Nada é feito pra pessoa gorda. Então a catraca é apertadinha, as cadeiras são apertadas, as próprias portas. Você sabe que tem pessoas que não passam ali, que teriam que passar de lado. O mundo não é feito pras pessoas que são gordas. É feito pra gente magra padrão. Você tem privilégios a partir do momento que você não sofre esse tipo de coisa. Amiga, já aconteceu de quando você fez algum trabalho pra uma marca deles não terem o seu tamanho? Ou deles não terem a roupa pra você? Não. Porque assim, no meu caso, sempre que eu faço trabalho pra alguma marca, nem sempre. Na Avon, eles costuraram uma roupa pra mim. Já tive história de marca que falava pra eu levar minha roupa. São coisas pequenas, sabe? São coisas pequenas. O fato de você caber nos não, lugares não é, ajuda não muito. Não, são coisas pequenas. São não, muitas não, mas coisas. São coisas que às vezes as pessoas não fazem nem ideia. E esse é o problema. E é tão simples. Esse é o sabe? Problema. A falta de conhecimento. É a falta de conhecimento. Eu acho que se a gente jogar na coisa pequena, que é muito grande, mas na coisa, uma coisa corriqueira da sua vida, que é você ir no shopping e comprar uma roupa. Eu sei o que é você conseguir ir no shopping comprar pelo menos alguma coisa. O que dava também, né? A gente compra o que der. É, não é o que você gosta. Não, né? Eu não tinha um estilo. Todo mundo fala que depois que eu vim pra São Paulo eu descobri um estilo. É porque em São Paulo as marcas plus size estão aqui, tem o Pop Plus. Aqui eu descobri um estilo porque tem marcas que fazem roupas que me interessam. Sim, aí agora quando vem uma menina magra, que nem eu, padrão, faz o mesmo discurso que uma pessoa gorda fora do padrão,
Aí, como a gente vai pensar, assim, em discurso? Quem, as pessoas estão acostumadas a ver na TV, nos filmes, nos contos de fada, tudo pessoas magras, né? Uhum. E aí, as pessoas gostam do que elas estão acostumadas. Novidade é sempre um choque pro ser humano. O problema é o desconhecido. O ser humano tá acostumado com o que tá ali no todo dia. O problema é a falta de informação. Sim. O problema é que, tipo assim, eu sou uma pessoa magra, sempre fui uma pessoa magra. E na minha família não tinha ninguém gordo, assim. Não tinha referências de pessoas gordas na minha vida, assim. Pra mim era muito fácil ser magra. Então eu ficava tipo assim, nossa, como as pessoas não conseguem emagrecer, né? Tipo, gente, é tão fácil! Falta de vergonha na cara. Eu vou no McDonald's e sou assim. Nossa, eu odiava quando falavam isso pra mim. Ai, eu sou magra de ruim. Não, eu nunca falava isso, mas... Não, mas no meu colégio, na adolescência, o pessoal falava pra mim. Ai, eu ficava com ódio, eu ficava, meu sonho era ser magra de ruim. Isso. Não, é, essa história da magra de ruim. Aí todo mundo falava, nossa, você é muito magra de ruim. Você deve comer criancinha, porque eu comia muita coisa, sempre comi e nunca engordei. A relação do... Falando, nossa, gente, pra pessoa ser gorda, ela tem que realmente extrapolar uns limites, sim, né? Porque você não tem conhecimento de causa. Você não tem conhecimento e você não tem informação diferente. Exato. Na televisão, na grande massa. Eu era pessoa magra e eu sempre fui. E eu não tinha contato com ninguém que não fosse assim. E meu colégio só tinha gente magra. Então você era gordofóbico? Isso. Aí eu achava que era isso, que era normal. E eu era completamente gordofóbica. Você tá falando dos seus privilégios, né? Enquanto pessoa magra, socialmente, né? Tem a sua vivência individual e tem a sua vivência social. Não existe magrofobia, por exemplo. Não, tem muita gente que fala que existe magrofobia. Ai, porque... Ai, não, sim, gente. Olha, eu tinha um apelido que é varapau. É, me chamavam de régua, porque eu era reta. Nossa, gente, me chamavam de Olivia Palito. Gente, isso não é um problema. Não, tá? Isso assim, pode ter te causado mal. Pode ter sido um bullying foi até. Foi ruim. Assim, ai, foi ruim. Foi ruim. Mas, tipo assim, gente, eu era magra. Uhum. A Jelly Bean também é magra. Aí eu falava assim, as pessoas falavam que eu era magra demais e eu ficava, tipo, grande problema. Eu queria mais emagrecer mais. Então, na minha cabeça, as pessoas falavam que eu era magra. Pra mim, eu não ajuda a porra. É. Entendeu? Você queria ser um graveto. Eu queria ser um graveto. Eu queria sumir. Porque basicamente a anorexia é muito isso, né? É. Você queria sumir, você queria desaparecer. Então eu queria sumir, então as pessoas falam, nossa, você tá muito magra. Eu ficava, tudo bem. Maravilhoso. Não tem problema. Então, tipo assim, gente, se magro é o bom na sociedade e te chamam de magro... É um elogio, né? Individualmente, você pode sofrer muito, você pode querer se matar porque você é chamado de Olivia Palito. Pode. Eu acho que a diferença pra gente explicar que não existe magrofobia, não é que ela não pode sofrer, querer morrer por ser chamada disso, e eu que não eu posso, ela pode ter o mesmo sofrimento que eu. Ela é chamada de Olivia Palito, eu sou chamada de gorda baleia, saco de areia, que eu vi minha vida inteira, e eu vou me matar e ela vai se matar também, tá? Tô falando de uma coisa bem pesada. Porque dor não se mede, não existe sofrimento maior nem menor. Quando a gente fala de gordofobia, quando a gente fala de militância, quando a gente fala de ativismo, a gente tá pensando na gente socialmente. Então, socialmente, ela tem acesso. Ela, por ser magra, tem acesso a tudo. Ela pode ter problema de saúde mental pra caralho. Então, dor, todo mundo sente. A gente sofre, todo mundo sofre. O problema é que... Não é que existe uma dor maior que a do outro. Uhum. O problema é que existe uma dor que ela é de um problema estrutural. Sim. Da sociedade. É uma dor que, assim, às vezes pode não ter ninguém falando nada. Exato. Não é que é uma dor de tipo, ai, como eu sofro. É porque é uma necessidade da gente falar o tempo inteiro que, por mais que vocês me respeitem, por mais que vocês me aceitem, por mais que vocês estejam super de boa comigo, todo mundo me ame, todo mundo ame as pessoas gordas, a sociedade ainda vai dizer pra gente emagrecer. Tô falando sociedade, não tô falando das pessoas, tô falando assim, o metrô vai dizer que eu não, que pra eu emagrecer, a catraca vai dizer pra eu emagrecer, a cadeira do avião vai dizer pra eu emagrecer, sabe? Porque eu não caibo nas coisas. Só quando você convive com pessoas que passam por isso que você entende, viu? Exato. Porque assim, eu ainda consigo passar em muitos lugares, cabei em muitos lugares. Eu tenho hoje um olhar de tipo, eu não vou sentar em cadeira de plástico. Eu já quebrei cadeira de plástico. E se eu for num lugar de cadeira de plástico, eu posso até sentar e botar uma em cima da outra. Hoje em dia isso não me constrange. Mas antigamente eu não saía de casa. Teve um cara que ele me chamou pra um date que eu não fui porque eu sabia que o lugar era uma cadeira de plástico. E eu não queria falar pra ele que eu não queria esse lugar, ele queria muito esse lugar e acabou que nem rolou. É um constrangimento de pedir um cinto a mais no avião. Eu mesma que sou ativista me sinto constrangida, porque tipo, é uma dor de cabeça, você vai gastar energia. Exato. As pessoas vão te olhar e você vai ter que lidar com isso. E não que eu não que eu tenha medo de lidar com isso, é porque é um saco. É um saco. Exato. É um eu não tenho saco. Direitos. Eu não tenho direito de usufruir das coisas. É aquela música que a Lady Gaga cantou no Oscar, que é Till happens to you, don't know how it feels. Até que aconteça com você, você não vai saber o que é. E eu acho que a importância da internet veio aí. Porque assim, a mídia tradicional cagou com
muito tempo pra isso, né? Uhum. Aí a internet trouxe muito isso, foi um movimento maravilhoso das mulheres, realmente, principalmente mulheres, porque a gente sofre mais, sim, realmente, pressão estética e tal, como machismo, geral. Machismo, né? Machismo. E aí veio aquele movimento das mulheres gordas, vamos lá, mina gorda, vamos se aceitar, vamos ser body positive. Uhum. E aí, o que começou a acontecer? Começou a virar moda, todo mundo achou bonito. Só que assim, pô, é um movimento da hora. E aí começou a dar like, as pessoas começaram a gostar disso. Aí começou, várias meninas gordas começaram realmente a se mostrar. Instagrams incríveis, que eu até botei lá nos links. Uhum. O Alexandre me ajudou muito. Minhas seguidoras também me ajudaram muito. O problema é que tudo que acaba sendo capitalizado, quando o capitalismo pega uma luta e fala, tipo, tudo bem, agora a gente vai fazer um tênis com arco-íris. Então tá. Então agora a gente vai ter full size. Moda de falar de full sizes. É. Aí começou esse negócio, o que aconteceu? Aí as meninas magras estavam o quê? Perdendo ali um pouquinho. Tava perdendo. Não, tinha, tava criando mais espaço para pessoas e as meninas magras não estavam mais tão em evidência. Não era mais, ah, pô, uma menina que cultivasse magreza no Instagram, que fosse tipo, ah, uhum. Agora começou a dar uma caída, né? Porque as pessoas tão, né, pega a consciência, tá? Que bom, okay, que essa bom. É a intenção. Só que o problema é que então, as pessoas você... não estão acostumadas a não ser privilegiada. Tá, eu, que tô agora... Graças a Deus aí, a gente só vai crescendo na internet. Então hoje que eu tô vivendo do YouTube, né? Ai, que bom, cheguei num lugar que eu tô vivendo do YouTube, era o sonho que eu tinha e não preciso ter milhões de inscritos pra isso. Tô vivendo do jeito que eu acho que é legal e que pra mim tá maneiro. Não é porque eu tenho marcas comigo que você perde de ter alguma marca com você. Eu acho que assim, a partir do momento... Aliás, a partir do momento que esse assunto vai sendo cada vez mais falado, dar espaço pra pessoas que realmente vivenciaram isso da forma mais pesada possível, que são, que é a perda de acesso ou perda de direitos, é legal a marca fazer isso. Mas eu entendo que pode ser que, por exemplo, se você fosse uma musa fitness e você visse eu falando, fazendo... propaganda com uma marca que você já tivesse feito, por exemplo, você ia pensar, o que essa gorda tá fazendo? É, eu não mesmo. Não, mas assim, eu acho que poderia pensar, cara, poxa, por que é isso, né? Então agora eu tô perdendo espaço. Eu acho que inconscientemente a gente pode... Inconscientemente. Poderia se pensar, eu entendo. Eu tô pensando... É que eu acho que o inconsciente foi esse. Fala assim, agora é isso. O problema é que as pessoas, elas tendem a achar que moda tá agora, trend, tá falando. As pessoas querem pra elas, entendeu? Uhum. Então cara, eu quero falar disso. Eu quero falar disso. Então eu vi que dá uma forçada na barriga do like. Ô, minha filha, vou tirar foto assim, vou começar a falar de aceitação. Gente, dá muito like falar de aceitação. Dá muito like. Não, falar de aceitação sendo magra, né? No meu Instagram, eu sei que se eu ponho uma foto de corpo, eu mesma gorda. Sim, né? Dá muito mais like. O meu público gosta, eu sei isso, gente. Eu sei isso. É só vocês verem os likes no meu Instagram. O problema é que tem gente que sabe o que dá certo, que fica observando o que dá certo. A gente não tá apontando ninguém, tá? Isso é uma coisa que acontece o tempo inteiro. O tempo inteiro. Hoje em dia, você, com 800 mil seguidores no YouTube, com 100 e poucos mil seguidores no Instagram, você tem um acesso gigante, tem um alcance gigante. Você pode comunicar isso de outra forma. Eu sei o que é, eu senti, eu individualmente, eu tenho a minha vivência, a minha experiência, eu quero passar pra vocês. Mas quando a gente fala no geral e a gente traz tudo e a gente carrega aquilo como se fosse a minha luta, a minha militância e eu represento a pauta disso. Exato. Aí não dá. Esse é o problema. Você pode apoiar, tá? Assim que não apoia a pauta LGBT. Exato. Sabe qual é o problema? Eu botei silicone. Uhum. Eu tinha nada de peito. Nada. Eu também. Eu era chapada. Eu quis fazer um vídeo sobre peitos pequenos. Uhum. Vocês acham que eu fiz o vídeo sozinha? Eu não fiz o vídeo sozinha. Eu botei silicone. Eu nasci com peito pequeno. Eu tive peito pequeno a maior parte da minha vida. Uhum. Isso, botei silicone há 3 anos, 2 anos. Uhum. Eu fiz o vídeo sozinha? Claro que não! Porque qual é o sentido de você vir aqui e falar de peitos pequenos? Ah, agora que eu botei silicone. Eu tenho 400 ml de silicone em cada teta. Ótimo exemplo. E aí eu viro aqui com um decotão e falo assim, gente, mas você tem que se aceitar. Exatamente. Foi um ótimo exemplo, amiga. Foi um ótimo exemplo. Aí você fica assim, amiga, você entrou na faca pra mudar o seu peito. Por que eu tenho que me aceitar? Não, e é muito fácil, né? Você provavelmente tem uma condição melhor que eu. Porque tem já isso também, fez. Né? É muito fácil, gente. É aquela coisa que de militância de boutique. Você pode falar sobre tudo. Tudo. Você não precisa ficar calado sobre nada. Não. Você pode falar sobre tudo. A gente vai como você faz. É só isso. Ela pode falar sobre pressão estética, pode falar sobre anorexia, pode falar sobre transtorno, pode falar sobre peito caído, peito flácido, peito aquilo. O problema é como você comunica. O problema sabe? É simplesmente é a forma. O problema é que se você faz um vídeo magra falando sobre suas gordurinhas, aceitar as suas gordurinhas num mundo onde as pessoas não conseguem comprar roupa, as pessoas são marginalizadas. Você reclamar de uma gordurinha é piada. Você tem alguma coisa pra falar também pras pessoas que estão nesse movimento de gordofobia e tal, militante? Você acha que
realmente tem alguma dica? Eu acho que não. Porque assim, toda vez que você pensa numa opressão, movimento do oprimido, ele não dá pra ser uma coisa tipo, oi, gente, tudo bem? Então eu queria falar pra você. Porque assim, a voz dele não é ouvida. O oprimido tem que gritar. É. O oprimido tem que ser forte. Não existe mudança social não sem exato. Revolução, meu amor. Não existe. Então não adianta as mulheres falar assim, então, tipo, acho que eu queria trabalhar também. Que? Vai rir da sua cara. Aí chega as pessoas gordas e falam assim, então eu queria poder comprar roupa também, eu queria sentar no ônibus, numa cadeira que eu coubesse. Tem gente que não consegue nem trabalhar, porque nem consegue exato. Nem se deslocar, não consegue entrar no ônibus, não consegue ter a roupa pra... É esse nível. Então a dica é você entender que as pessoas que estão ali oprimidas, que as pessoas que foram oprimidas a vida inteira, quando elas têm voz, quando elas têm espaço, elas vão lutar por isso. Então não adianta você querer vir aqui roubar um discurso de uma pessoa que tá ali no movimento, que tá finalmente conseguindo voz e achar que não vai ter volta. Vai ter volta. Porque você tá batendo numa pessoa que já foi muito machucada. Presta atenção. Eu não tô falando. No que vocês estão fazendo. Só pra te ratificar, pra gente finalizar. Eu não estou falando que eu sofro mais que a Dora. Eu não tô falando não, que a Dora é a minha opressora. Socialmente, seria. Até uma pessoa magra é teoricamente opressora, tá? Socialmente. Sim. Socialmente, tá? Pensando em lutas. Mas ela não é, sabe? Ela tem a vivência dela, eu tenho a minha vivência. Então, assim, é só pra vocês entenderem que. Tem a nossa aqui, ó, individual, piscianas, youtubers. Tem aqui a pessoa magra, privilegiada, branca, tem aqui a pessoa branca também, privilegiada por muitas coisas também, mais gorda, entendeu? Mulher. Nós duas sofremos com machismo, exato. Sabe? Tem tanta coisa que une a gente vai, né? A gente fica, por às vezes, com briga e às vezes achando que é só sobre a gente as coisas. Não é. Não é sobre a gente. A gente tem que tirar esse olhar do nosso próprio umbigo e entender que, meu amor, é sociedade, né? Exato. Então, assim, reconhecer os privilégios é muito importante. É entender outras vivências e ter empatia com outras pessoas e outras causas. Pra que você também não seja uma pessoa assim, ó. Graças à internet, não dá pra falar mais o que você quiser, não. Porque se a gente quer mudar alguma coisa, é problematizando mesmo. É problematizando, gente. É isso. Falam que é muito difícil reconhecer o privilégio. Então, não. Se você tiver dois olhos, você olhar em volta de você, você vai reconhecer o seu privilégio, tá? É. O problema é que a gente é tapado individualista. Amiga, muito obrigada. Gente, vai no canal da Dora ver o vídeo com ela, tá bom, meu amor? Que a gente tá gente, falando mais sobre ainda. Gordofobia. Se inscreve no canal dela. Se inscreve nesse canal aqui também, meu amor, se você não for inscrito ainda. Tá bom. E um beijo, queijo, escorrega em cima.